Fala galera, JN Televisos, Papa Famoso, em mais uma festa top aqui na Hoover em Caieiras, festa do preto e branco, mais uma vez com o Fera, retornando para Caieiras em mais uma festa do preto e branco, o grande Hungria Hip Hop, seja bem-vindo ao nosso canal, meu parceiro. Obrigado, mais uma vez presente aqui na Hoover, é um prazer imenso estar aqui. Eu falo pelo carinho de todos, olha esse camarim que prepararam aqui e a atenção que todos têm comigo. Estou aqui para agradecer de verdade. Muito obrigado pela salve aí, dos bem-vindos. E tem que estar, né, irmão? E como é que tá? Você se sentindo mais uma vez com a super produção aqui do Camaprim. Camarim 100% personalizado, já chegou sendo recebido com violino, carro rebaixado, é outro nível, né? Pois é, o cara tocando violino, pensei que ele ia sacar uma aliança do bolso e me pedir em casamento. E camarim incrível, acho que a gente vai engordar uns 3 quilos de hoje pra amanhã, não vai? E vamos nessa, muito obrigado, de verdade. E como que tá a emoção de retornar pra Caieiras, a casa sempre lotada, porque onde você vai, você arrasta multidões, né? E aqui não é diferente, né? Na verdade, falar um pouco de... falar de emoção é algo... é muito relativo, porque eu trabalho com o que eu amo, então cada sorriso que eu tô em cima do palco, consigo enxergar dali, é o que me motiva a ir mais além. Cada abraço, de pessoas que não me conhecem pessoalmente, mas estão ali gritando meu nome, vem pra cá, me abraçam e transmitem energia. Então, realmente a minha vida é o trabalho, minha vida, esse mix de trabalho com minha vida pessoal é um mix de muita emoção e gratidão. Que da hora. E pra 2022 a gente já viu que teve lançamento aí com o MC Lipe, né, recentemente, e vai ter muito mais novidade ainda, né? Lógico. Esse ano eu gravo meu primeiro DVD, vai ser em Brasília, até então é dia 22 de maio. E já queria, pô, é algo muito marcante, né? Porque eu acho que o sonho de todo cantor, quem tá nesse meio artístico aí, é um sonho do DVD. Era pra ser antes da pandemia, entrou essa pandemia, infelizmente, que ceifou milhares e milhares de vidas. Mas agora eu acredito que a gente tá superando isso, né? Lógico que as vidas que se foram não tem mais volta, a gente tem que guardar elas no nosso coração, na nossa memória. Só que agora tá vindo esse DVD que, pô, vai ser algo marcante, minha mãe vai estar lá, pessoas que eu amo, amigos, pessoas que correram junto comigo, falo da minha equipe em geral. Minha mãe, enfim, é algo que é uma realização muito grande na minha carreira, é uma etapa que, se Deus quiser, vai ser concluída com sucesso. Com toda certeza, Hungria, eu quero te agradecer por essa entrevista incrível, meu querido. E cara, acho que falo em nome de todo mundo que está assistindo em casa, que você é um dos caras mais queridos do mundo, suas letras com toda certeza são inspirações, né, para muita gente, você é um cara querido e cara, de verdade, eu me sinto muito honrado em estar perto de você, em conseguir falar com você e te agradecer por tudo e te parabenizar pelo sucesso, porque você é um cara muito foda, é incrível e Deus vai te abençoar ainda mais e em breve você vai estar realizando coisas que você nem imaginava que você ia conseguir, meu parceiro. Recebo. Eu espero retribuir todo esse carinho com cada letra, com cada verso, com cada canção, porque a música na minha vida ela tem um papel fundamental, não só de subir no palco e cantar, mas de motivar as pessoas que estão ali escutando cada melodia, cada frase, cada estrofe. Então é isso, vamos pra cima. Que Deus te abençoe, obrigado pelo carinho, a satisfação é minha. Se cuida. Amém. Cara, o que você precisar, conta com a gente, tamo junto. Obrigado, viu? Que Deus te abençoe. Recife. Amém. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas, galera. Valeu! Valeu.